Eu tenho duas cores de canudos aqui. Eu cortei o molde do fundo que eu vou estar utilizando para fazer a peça. Aqui eu fiz uma marcação de 35 risquinhos aqui. Depois do molde recortado e marcado, eu venho aqui com um palito e aproveito essas próprias aberturas aqui do papelão. Em cada abertura que eu fizer, acompanhando os riscos, eu vou estar colocando um canudo verde. Já fixei os canudos aqui no fundo. Lembrando que eu utilizei esse baldinho como molde, tá? Recortei do mesmo diâmetro aqui do fundo. E pessoal, vocês podem estar fazendo com qualquer formato de peça, tá bom? Se estiver no molde quadrado, retangular, enfim, você pode estar utilizando o molde que você quiser. Aqui eu poderia estar já deixando pronto a pintura, pintando aqui esse fundo aqui, com as cores do canudo que eu vou estar utilizando, tanto verde como rosa, né? Mas você pode estar fazendo também, vou dar uma dica aqui, uma decoupagem, pode estar colando uma guardanapa decoupagem ou recorte de revista. Pessoal, aqui está montado o fundo, aqui eu pintei de verde a peça que eu vou usar como molde, coloco ela aqui e com um elástico ou um barbante eu vou prender a peça no fundo. Está presa. Lembrando que todos esses processos aqui eu já tenho no meu canal, tá? Vou estar repassando com vocês. Agora aqui, pessoal, olha, é muito fácil esse acabamento, tá? Você vai escolher uma ponta, pegar essa. Eu venho por trás da frente, dou a volta e volto ela na posição, ó. Sempre trabalhando com a ponta de trás, ó. Eu vou fazendo isso até chegar aqui onde que eu comecei. Eu comecei aqui, a última ponta. Agora eu vou pegar essa ponta aqui da frente, vou dar uma afastadinha nela. Afastei. Eu venho com essa ponta aqui, passo por dentro dessa aqui. E ela vai ficar no mesmo lugar. Eu venho com a ponta da frente, essa que eu afastei, e acerto ela aqui. Agora vou utilizar aqui o canudo verde. Eu tenho dois canudos, eu vou unir um no outro para ficar mais fácil. Dou uma amassadinha aqui na ponta. Pode passar um pouquinho de cola. Encaixei ela aqui. Faço essa dobrinha aqui. Escolho uma ponta. Vou pegar esses dois aqui que está emendado, coloco aqui. Vou trabalhar só com essas duas pontas agora, ó. Pego essa ponta de trás, pulo um canudo e passo por trás desse canudo que está na vertical. Pego essa outra ponta, vou fazer o mesmo processo. Isso daqui, pessoal, vou fazer até atingir umas quatro voltas ou mais. É importante você marcar onde você começou, tá? Pode marcar com um pedacinho de fita aqui no canudo ou alguma fita adesiva. Pessoal, já dei as cinco voltas aqui. Já vou fazer o arremate aqui da trama. Tem essa ponta aqui. Eu vou passar ela por trás dessa outra como se fosse tramando normal. Aí eu venho com um palito e vou esconder essa ponta aqui na trama, ó. A mesma coisa eu vou fazer com essa ponta aqui. Agora eu vou começar a trabalhar com canudo rosa. Como que eu começo aqui? Tem que ser ponto por ponto para você não confundir. Como que eu vou iniciar a trama? Eu começo encaixando o canudo aqui. Tenho com esse de trás aqui, ó. Encaixo ele aqui. Vou pegar o outro. Agora eu vou trabalhar só com os canudos rosa. E assim eu vou fazendo o mesmo procedimento, ó. Sempre encaixando no canudo de trás, nesse espaço aqui, e vai tomando essa forma aqui. Agora aqui eu vou dar a mesma sequência, fazendo a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Não vai mudar nada. Eu vou acompanhando aqui. Olha, cheguei onde eu comecei. E aqui é o mesmo processo, sempre trabalhando com a ponta de trás, ó. Olha, vai ficando assim, ó. Aqui fica uma a mais para você ver que ela já vai subindo. Então você vai trabalhando, tramando ponta por ponta. Sempre da última, tá? Olha só como que vai ficando. Eu vou aproveitar essa marcação aqui, eu vou tramar até aqui, ó. Com os canudos rosa. Prontinho, pessoal. Agora vamos iniciar aqui o acabamento final. Ó, essas pontas aqui, ó, que sobraram, o que você vai fazer? Você vai esconder uma por uma atrás aqui da trama, ó. Agora vamos fazer um acabamento. Eu vou escolher qualquer canudo. Ó, dobrei ele, coloquei por trás desse que estava na frente. Vou fazer a mesma coisa com esse aqui.
O3. Prontinho, pessoal, olha que peça finalizada. Agora aqui você tem a opção de passar um verniz ou não, tá bom? Essa trama aqui, a segunda trama que nós fizemos, essa com os canudos cor-de-rosa, elas ficam sempre na diagonal, então dá esse efeito bonito aqui na peça. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe nas suas redes sociais. A você que sempre me acompanha, meu muito obrigado e até um próximo passo a passo.